Fala, criaturas do universo, como estão vocês? Eu espero que vocês todos estejam muito bem, porque hoje começa a segunda temporada de Mario Party, né? Se é a segunda temporada, tem que ser o Mario Party 2. Então, sem mais demoras, vamos lá, galera. Como vocês estão vendo, é pouco mundo que tem aqui, são 6 mundos. 6 porque esse daqui não conta, tá? Esse que tem a cabeça de cogumelo aqui, ele não conta porque é um mundo tipo tutorial. Você entra lá e ele te ensina como jogar, sendo que você provavelmente já jogou Mario Party 1. Então, sinceramente, eu não sei porque que a Nintendo perdeu tempo fazendo um mundo dedicado somente para tutoriais no qual você nem joga, né? Mas esse que tem a âncora, esse que tem um trenzinho, uma lua, uma esfinge e o fantasma são mundos que dá para jogar. E mais pra frente você desbloqueia o mundo do Bowser, como aconteceu com o Mario Party 1, né? Mas esse aqui tem menos mundos e também tem regras novas estabelecidas no jogo que vocês vão conhecer durante a partida. Então vamos lá. Vamos para o primeiro mundo, que é o Pirate Land, eu acho que é alguma coisa assim. E o cano agora tá na parede. Beleza, entramos. Vamos fazer aquele procedimento normal, né? Escolhendo quantos personagens vão jogar. No caso, só estou com controle aqui, então tem que ser um contra quatro computadores. Os personagens são os mesmos do último Mario Party, né? Vamos colocar aqui os quatro primeiro, né? Mario, Luigi, Peach e Yoshi. Todos no normal, né? Nada de fácil. E 20 minutos. Como está aí? Bônus, tem que ter bônus no final. Agora tem a opção de optar se você quer bônus ou se você não quer bônus no final. Eu vou manter a regra do último Mario Party, que é ter bônus no final, que às vezes determina quem é o vencedor devido a méritos de algum feito durante o jogo. Bom, esse Mario Party é o que eu mais joguei em toda a minha vida, entretanto ele é muito mais fácil do que o primeiro, então a chance de eu ganhar todas aqui, coisa que não aconteceu no primeiro, são enormes, tá? Porque as provas são mais fáceis, o sistema, de certa forma, é fácil, os tabuleiros são mais fáceis. Bem, vocês vão acompanhando aí. Eu já vou ser o segundo a sair, primeiro vai ser a Peach, depois serei eu, depois o Luigi. E por fim o Yoshi. Todo mundo ganha 10 moedas. Regra essa que não mudou, né? Mas vamos lá. E a estrela já... Cadê a cabeça? Todo, velho. Já some logo de... Olha isso, velho. Eita, Nintendo. Eita, emuladores. Beleza, vamos lá. Primeiro é a Peach. A primeira regra que muda no jogo é essa. Eles colocaram um banco. Toda vez que você passa pelo banco, você tem que pagar 5 moedas. Aí vai acumulando, como se fosse a Mega Sena. Aí se você pisa exatamente no banco, você pega todas as moedas que estão lá. Vamos lá, o Mario já tirou 6. Bom, pra pisar ali tem que tirar um 8, hein? 3. Agora é a vez do Yoshi. Tem esses espaços agora, que é uma caixinha branca num espaço verde. É uma prova que você faz para ganhar item, porque agora a regra diz que tem itens. Não tem mais aquelas provas individuais que você faz single player como tinha no Mario Party 1. Eles substituíram esses espaços, que é uma estrelinha de prova single player, para uma prova que você ganha um item. Como vocês podem ver aí, vamos ver o que o Yoshi vai tirar aí, que eu nem acompanhei. Bom, tirou o Bowser, não pega absolutamente nada. Se ele pegasse as outras caixas, ele ganharia um item que faz alguma coisa dentro do tabuleiro. Mas vamos lá. Primeira prova. Mecha Marathon. Eu não lembro o que é essa prova. Mecha Marathon. Nossa, a prova é horrível. Já começamos bem aqui. Eu tenho que eu vou tirar até do pedestal aqui, que essa prova exige força, né? Tem que apertar o A e o B ao mesmo tempo. Vamos lá. Eu nunca ganho essa prova, cara. Essa prova é do diabo. É do diabo. Bom, não sei.
Eu geralmente, quando era criança, não conseguia ganhar essa prova. Ela exige muita força. Bom, já quebramos o recorde. Vamos ver quem vai cair primeiro. Peach caiu. Eu caí. Luigi. É o Luigi ou o Yoshi? Acho que é o Yoshi. O Yoshi é verde mais claro. É ele mesmo. Yoshi ganhou a primeira prova. 10 pontos para ele. E agora o Yoshi é o líder absoluto aqui. Tem um cachorro latindo desesperadamente aqui, meu Deus do céu. Tá um silêncio da porra quando você vai gravar. Quando você, quer dizer, quando você tá fazendo nada. Aí você fala, ah, vou gravar, aí começa caminhão. Ah, outra coisa, ó. Se pisar nos espaços verdes durante a ponte, você volta pro início do jogo. Minha vez? Tira 2, vai. Beleza. Ele tirou 10, ou seja, ele não pega a estrela. Ele tem que pagar 5 pro banco. Aí temos uma loja de item também, no qual você pode comprar itens, né? O Yoshi também tá fazendo hora, que ele não é trouxa nem nada. Rule Call. Vamos ver como é que é. Oh, meu Deus, tá difícil hoje, hein, meu? Eu falei que era mais fácil, mas tô vendo que tem provas complicadíssimas. Aqui eu vou ter que contar um número de fantasmas. Se eu acertar, eu ganho. É basicamente isso. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Oh, porra. 1, 2, 3, 4... Oh, meu Deus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bom, tem 17 aqui, mas eu vou recontar. Talvez eu tenha deixado passar alguma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tá dando 17 de novo. Oh, meu Deus do céu. É mais difícil do que eu imaginava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 17, caralho! Será que é 17 mesmo? Vamos ver. Se deu 17, eu e o Luigi ganhou. 17, caralho! E quando é bomba, cara? Quando é bomba que eles ficam explodindo e você tem que ficar tirando. Nossa, é um inferno, cara. Essa prova também é complicada, mas agora eu sou o líder absoluto e tenho chances reais de pegar a estrela. Agora é a vez da Peach. 2, pisou no vermelho. 1, Mario. Vai tomar no cu, Mario. Na moral, com todo respeito, mas vai tomar no cu. Agora ele tira 2 desse travesti. Agora a vez do Luigi. Eu acho que não pode falar mais essas coisas no YouTube, né, mano? Eu falei travesseiro, tá, o robozinho do YouTube? Travesseiro. Que eu errei aqui, desculpa. Yoshi também tá enrolando, porque ele quer pegar a estrela. Então, se eu não pegar na próxima rodada, fodeu. Shock Drop or Roll. Não lembro de nada disso. Ah, tá. A princesa vai ficar maquinando aquele negócio ali e vai ficar rodando esse negócio pra lá e pra cá. A gente não pode cair. Basicamente essa. Aqui tem mais provas legais, isso eu confesso. O Mario Party 1 ele é muito repetitivo em questão de prova e chega a ser muito chato. Eita porra. Ai, caralho. Ai, ai. Ai não, gente. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, eu gosto de estar na máquina, não aqui. Nossa, engano. O Luigi caiu. Ai, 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 ai. Para, porra, filha da puta, piranha. Ganhamos, trouxa. Ai! Seu cu agora, galera. Sou o cu, mas ganhamos. O Luigi, por mais que ele tenha caído, ele faz parte da equipe, então ele ganha também. É outra regra que mudou no jogo, né? Antigamente quem perdia simplesmente se fodia. Ela também irá fazer uma prova solo pra ganhar item. E é só uma prova, tá? É uma prova temática do próprio tabuleiro. Em outro tabuleiro vai mudar a prova e assim vai. Vamos ver aqui. O que ela pega? Será que ela vai pegar o Baby Bowser também? Porque se pegar o Baby Bowser, não ganha nada. Stop.
Ah, que legal, ela conseguiu a caixa. O que que essa caixa faz? Ela rouba item. Basicamente assim, se eu for ganhar um item ou comprar um item, ela pode roubar este meu item. Vamos lá, Mario. 10, isso que eu tô falando. Primeira estrela do jogo. Eu já falei que eu odeio motoqueiro, se eu pudesse eu matava todo mundo. Que ódio, cara. Mas enfim. Primeira estrela do jogo garantida. E o preço da estrela não muda, tá, galera? 20 moedas, continua a mesma coisa. E o Todd sem a cabeça e aparece a cabeça. Tira a cabeça. Coloca a cabeça. Pede a cabeça. Tira a cabeça. Vamos lá. Tá. A regra diz aqui que a Pint pode roubar um item que eu tiver. Mas não diz nada sobre eu comprar um item e já usar este item. Eu comprei a chave. A chave, ela obviamente abre portas, né? Então vamos lá. Abrindo portas. E perdendo dinheiro, que delícia. Agora é a vez do Luigi. Lembra da prova do Luigi, do Yoshi no último jogo? Na última temporada? Aqui é a mesma coisa, essa pedra ela cobra pro Mercado Livre. Tipo, você paga quanto você quiser pra passar. O Luigi poderia ter passado com uma moeda, mas ele quis pagar 3 porque ele é retardado. Então no próximo turno ele vai cobrar de 3 pra cima. É o mesmo esquema do Mario Party 1. Ah, sim. E no lugar da estrela agora fica um Baby Bowser, onde que ele fica cobrando 5 moedas, tá ligado? O Yoshi também comprou, que ele também tá brigando tete a tete aí comigo pra conseguir pegar a estrela. Ele vai abrir a porta. Beleza, vamos ver aqui que estátua fica Peach. Ok, ela ficou vermelha junto comigo, então vamos fazer prova juntos. Handcar Hand 9. Eu acho que é a mesma prova que tem no Mario Party 1, só que mais... Exatamente. Só que mais sofisticada, porque a Nintendo obviamente não teve criatividade para criar uma prova nova, ela só mudou aqui a aparência da prova. Então vamos lá. E ficou mais dinâmico também essa desgraça. E mais difícil. Ai, tô cansando, viado. Consegui. 29 segundos e 80 milésimos. Eu e a Peach ganham 10 moedas e outra coisa que mudou na regra do jogo. O perdedor não perde 10 moedas, como vocês podem ver. Antigamente, se tinha uma prova de dupla, né, o perdedor tinha que dar 10 moedas pro vencedor, o que não acontece mais aqui. E a Peach pisou no banco e ganhou 20 moedas, desgraçada. Esse banco é muito bom quando ele tá com 200 moedas e você pisa. Vamos lá. Vou pisar no Bowser, puta que o pariu. Tá, preciso usar a inteligência aqui. O Yoshi tá nas minhas costas, né? Então vamos roubar dele. Evitar o quanto puder dele não pegar a estrela. Roubamos 14 moedas do Yoshi. E eu pisei no Bowser. Que delícia. Que maravilha. Não vou pegar a estrela, porque eu vou ter que dar 20 moedas pra esse desgraçado. É justamente as moedas que eu tenho, né? Então, sem chance. Tomara que aconteça alguma coisa muito ruim com o Yoshi também. Porque o Luigi tá chegando, galera. O Luigi tá chegando. Agora ele é um candidato fortíssimo pra pegar a próxima estrela. A mim, ele não vai roubar. Ah, sim. Outra regra que mudou no Buu. É que pra você roubar dinheiro, você tem que dar 5 moedas. No Mario Party 1 era de graça. Então aqui você tem que ter 5 moedas pra roubar dinheiro, porque você rouba muito mais do que roubava no Mario Party 1. Roubou 14 moedas, mas não é o bastante pra pegar estrela ainda, Yoshi. Yoshi tem que ganhar a próxima prova e torcer pro Luigi tirar um número muito baixo, porque senão... Já viu. Destruction Duet. É um dueto de destruição. Essa prova você tem que ficar dando cacete no...
Você tem que dar murro no, na estátua e quem quebrar primeiro ganha. A provinha legal também. Então vamos lá. Acabou? Vencemos, eu e a Peach de novo ganhamos a prova e ganhamos 10 moedas. Bom, com isso o Yoshi não pega mais a estrela. Só tem 17 moedas. Então a chance do Luigi agora simplesmente multiplicou de pegar a próxima estrela. Agora é a vez da Peach. A Peach vai ficar segurando o jogo com essa merda dessa caixa, mano. Não vou poder pegar um item por causa disso. Eu pegaria a estrela se não tivesse, né, pisado no Bowser. Mas infelizmente pisei no Bowser, né? Fazer o quê? Ih, Luigi. Ah, o Luigi vai pegar de qualquer jeito. Não tem outro. Yoshi pisou no vermelho e vai fazer prova single player contra nós. Bobion Barrage. Essa prova é muito legal, mas é muito ruim pra quem pisou no vermelho. Porque, tipo, a gente vai ficar jogando bomba e tentar acertar o barco do Yoshi. Barco não, é só esse barril que ele tá aí. Se a gente acertar, nós três ganhamos. Ele tem que ficar desviando das bombas que a gente jogar. Basicamente isso. Vamos lá. Ih! Quase acertei, bicho. Cara, é difícil, mano. Ah! Ó que bosta que ele fez, velho. Ficou na cara da Peach e tomou uma bombada na cara. Com isso, eu, Luigi e Peach ganhamos. Eu tenho que parar com essa mania de colocar eu na frente da frase. Eu esqueço da regrinha do Chaves, sabe? De o burro vem na frente. Bom, eu pisei no banco, mas como não tem nenhum dinheiro guardado, eu não ganho nada, porque essa puta pisou antes. Aqui também os NPCs estão mais inteligentes também, tá? Porque, tipo, ó, eu tô com uma estrela, tô com dinheiro roubado, mas ele roubou quem tem mais moedas, no caso a Peach. Roubou 24 moedas da Peach. Você tá vendo que já muda muito a estética do jogo, né? Porque, tipo, não rouba de 5 estrelas no começo, 14. Você rouba muito. Isso, Ludi, pega um item pra Peach roubar logo, vai, que eu quero pegar item também. Esse cogumelo dourado, ele permite que você bata o dado 3 vezes no mesmo turno, tá? O vermelho permite que você jogue 2 dados no mesmo turno, você anda uma quantidade somatória daquilo que você tirou. A caixa, ela rouba um item, a chave, ela abre portas. Tem um item muito raro, que é a lâmpada mágica, que ela te leva pra estrela. De qualquer lugar que você esteja, ela te leva pra estrela. O Luigi gosta muito da chave, tá? E os personagens têm um item de preferência, tá? Tá chamando minha mãe, pelo amor de Deus, cara. Enfim. O Luigi tem como preferência o item chave, não sei porquê. A Peach tem como preferência a caixa, que rouba itens. O Mario tem como preferência o cogumelo. O Yoshi. Eu não tô lembrando qual é do Yoshi, eu acho que é a caixa. É a caixa que se teletransporta. Do Wario é a luvinha de duelo. Que eu vou explicar pra vocês mais tarde também. Bombsled Run. Tem essa prova aqui também, só que mais modificadinha, bonitinha. Eita, que forró bom pra nós dançar. Eu tô com a vuda, eu tô com novo assado de tanto coisa. Eu tô com novo todo assado de coisa. Eu quero pegar só uma novinha, quero tacar minha pequena. Sai! Corno, aí. E sim, os carros agora tem cu. Carro tem cu agora, só pra vocês terem uma ideia. E menos parede também, eu esqueci de mencionar isso. Tem uma parte que não tem parede de nenhum lado e é uma puta curva, cara. Ô, caralho. Vamos lá. Tá quase. Tá chegando a parte que não tem muro, bicho.
caiu. Bom, agora não preciso ter pressa. Vai na tranquilidade. Pra garantir a corrida. Minuto e 16 segundos e 80 milésimos. Por enquanto eu tô batendo recorde fácil, porque é a primeira vez que eu estou jogando aqui no celular para apresentar a gameplay a vocês. Olha aí, ó. Ela vai usar a caixa e vai roubar o item aleatório de quem tenha. No caso, só o Luigi tem, ela vai roubar a chave do Luigi. Aí. Ah, sim, só pode ter um item por vez. Um detalhe muito importante também a se mencionar. A Peach vai tentar pegar a estrela, mas não vai conseguir, porque a estrela já é praticamente do Luigi. A não ser que o Luigi faça uma merda muito grande a ponto da Peach pegar a estrela e nós três não. Agora eu posso comprar item tranquilamente. Vamos ver o que eu vou comprar o cogumelo normal mesmo. Que eu tô na ponte, o Mario adora tirar uns números muito baixos pra se fuder. Bom, o Luigi pegou a primeira estrela dele. E ele agora é o novo líder porque ele tem mais moedas do que eu. Vamos ver onde tá a estrela agora. Eita porra, se eu soubesse eu tinha pegado o cogumelo de ouro, olha. Bom, tá mais próximo de mim do que de qualquer outra pessoa, então vamos ver o que vai dar isso aqui. Yoshi vai jogar ainda? Eu espero que ele pise no verde lá da... Mentira, não vai. 5. Preciso no Bowser, mano. Que merda. Bowser Revolution. Ou seja, vai dividir, pegar todo o dinheiro de todo mundo e vai dividir igualitariamente pra todo mundo. Bom, como eu tô com 21 moedas, eu não tô despreocupado. Eu vou ganhar moeda com isso, ó. Quem não gostou muito foi a Peach e o Luigi, né? Que tinham mais moedas aí. Bom pra mim e pro Yoshi. Agora ele vai jogar sozinho contra nós três de novo. Look Away. Não lembro que prova é essa. Nossa senhora, sabe aquela prova que você de infância que tinha que não pode imitar o parceiro? Então, basicamente é isso. Ele não pode imitar a gente. Se eu levantar a cabeça e levantar também, eu tô fora do jogo. Ele tem que eliminar nós três, ele tem que imitar exatamente nós três quando a música parar. Ai! Nossa! Nossa senhora! Os três idiotas colocou a cara tudo... Ah, meu pai. Nunca vi isso na minha vida, cara. Bom, agora o Luigi... Quer dizer, continua a mesma coisa, né? Agora é a vez da Peach. Ah, esse raiozinho que tá no chão que vocês estão vendo aqui. Ele também é muito legal, cara. É uma prova valendo muita grana. Vamos lá. Usei meu item, como vocês podem ver, ó. Tirei 4. Tirei 3, ou seja, somou tudo 7. O problema é que eu continuo na ponte, né? Esse é o problema. Tá todo mundo em busca da estrela. Espero que o... Tirou 7. 2, 4. O... Puta, mano. Que bosta. Luvinha de duelo. Ele vai querer duelar contra alguém. Ele pisou na ponte. Significa que eu e ele voltaremos para o início do jogo. É, ou não. Exatamente. Tanto quem pisa quanto quem tá na ponte voltam pro jogo. Torpedo Target. Torpedo Target. Que prova é essa? Nossa, a prova é foda, mano. Ele vai dirigir, meu parceiro vai dirigir enquanto eu tenho que acertar os... Targets. Não sei como é que é em português essa merda aqui. Eu chamo de alvo. Na mosca? Que mira minha, velho. Vai, Luigi. Acertei de novo. Aqui, nossa senhora, que cocaia, mano. Se eu não manjar de tiro, não tô sobrevivendo no lugar certo. Vai, Luigi, caralho.
Errei. Ele não... Vai, ô Luigi, porra! Nossa senhora! É pra direita, vira pra direita. Vai tomar no cu, viu, Luigi? Sabe pilotar essa merda, não? Olha que desgraçada, mano. Vai tomar no cu também. Ah, meus amigos, meus amiguinhos. Nossa, o Luigi é muito vesgo, cara, na moral. Ele não vira o barco pra onde tem que virar, mas ganhamos, isso que importa. Bicho retardado da porra, mano. Bom, com isso, eu e o Luigi, e eu, né, no caso, continuamos líderes aí, com o mesmo número de estrela e moedas. Agora a Peach vai roubar, vamos ver quem é que ela vai roubar? Provavelmente eu, né? O Luigi? Você acha que ela vai roubar o marido dela? Já não basta que ela bota chifre nele direto, então não vai roubar dinheiro do cara ainda, não é justo. 24 moedas, com isso eu passo a ser o líder isolado do jogo. Três. Aquela estrela eu não vou pegar, não. É muito difícil de pegar. Eu vou comer o seu buraquinho. Se não deixar, vou te assustar. Eu vou comer o seu buraquinho. Oxe! Ah, é, ele usou a luva. Eu não tava olhando pro celular. Ele usou a luva, o que significa que ele quer duelar com alguém valendo dinheiro. Então vamos ver. Ah, é contra mim. Ah, vai se fuder. Apostar 5 moedas? Enfim, é um duelo de espadas. Quem ganhar, leva todo o dinheiro da aposta. Ah, só que aqui eu sou profissional, amigão. Aqui é profissionalismo puro. Me dá 10 moedas aí, vai. O cara gasta um dinheiro. Ele gastou mais com a luva do que com a aposta. Ele confia tanto no, na habilidade dele de espada que ele apostou 5 moedas. Ah, tomar no cu, viu? Shigaisei. É a mesma prova que tem no Mario Party, que você tem que ficar levantando bandeirinhas e tal. Só que dessa vez não é num barco, não, amigão. Agora é pior, você não vai naufragar. Você vai simplesmente cair do mais alto. Yoshi perdeu. Não tem mais machadinho. É o arco do Aiolos. Caralho, mano. Tomei no cu. Mano, que desgraçado, mano. Eles não perdem, não, ó. Tá firme, Luigi e a Peach. Ih, nossa, todo mundo perdeu. Tá acontecendo coisas inimagináveis nesse jogo aqui, cara. Bom, como ninguém ganhou, ninguém ganha moedas. 10 turnos, nossa, tá passando rápido esse jogo, hein, mano. 10 turnos, ninguém foi pro outro lado da ilha. Tá muito frenético isso aqui. Ela vai fazer uma prova, provavelmente vai pegar a caixa, vai ficar atrapalhando. Olha aí, tem um sininho que chama o Boo. Tem a máscara do Bowser que você usa, essa fantasia de Bowser pra roubar os seus parceiros que você passa por ele. Tem itens perigosos aqui, cara. A lâmpada mágica que te leva até a estrela, olha só que beleza. Você pode usar quando você quiser, se você tiver 20 metros, você já pode usar, porque você vai ser levado pra lá. Tomara que ela não pega. Ela pegou o sininho.
Ela pegou o sininho, então ela pode chamar o Bu quando ela quiser para roubar coisas. Ou seja, ela não pode fazer dinheiro não, meus amiguinhos. Ela fazer 50, ela rouba alguém. Caralho, eu tenho que ficar pisando no Bowser igual um filho da puta, mano. Ah, Shun Chimes. Sim, tem Shun Chimes. Só que agora é exclusivo do Bowser. Não tem durante o tabuleiro. Não tem mais Shun Chimes, graças a Deus. Só tem durante o Bowser. O Bowser perdeu a mão ali. Vamos ver quem vai se lascar aqui todinho. Quem vai se arrombar todo. Peach, maravilha. 30 moedas, vai. 20, tá ótimo. Tá ótimo, 20 moedas tá ótimo. Porque aí, com o sininho, ela não rouba estrela de ninguém, né? Porque ainda continua a regra de 50 moedas. Passou no Bull, pode roubar uma estrela. Muito bem. Pisou na ponte, vai voltar, bestado. Cara, é muito difícil passar nessa ponte, cara. É muito treta. Paga 5 pro banco. Ok. Ele vai comprar a luva de duelo de novo, cara. É um brasileiro, ele não desiste nunca. Vamos ver como é que ficou. Bom, todo mundo contra a minha pessoa. Light out. Não lembro que prova é essa. Para de chorar. Oxi. É besta, é? Cachorro comunista. Ah, tá. Tem que ficar dando martelada nos meus amiguinhos e, tipo, a luz apaga. Eu tenho que adivinhar onde que eles estão. Já acertei um. Já acertei outro. Já acertei outro. Eu adoro essa prova. É rápido, é prática e é simples. Ganho 10 moedas. Isso aí. Peaching. Ela vai usar o item dela agora, vai roubar alguém. Obviamente ela vai me roubar agora, porque, né? Sem novidades. Uma moeda. Quando eu era mais novo, eu falava que era moedas negativas, porque parecia em vermelho ali. Só que eu não entendia que era moeda vermelha, porque eu tava perdendo. Vamos ver o que tem pra comprar aqui. Vou comprar o Golden Mushroom. Eu acho que até lá eu já fiz dinheiro suficiente pra pegar uma porra da estrela. Mas vamos lá. Será que eu... Tomara que eu não volte, tomara que eu não volte, tomara que eu não volte. Ok, tô safe. Eu espero muito que o Yoshi não faça merda, cara. Eu espero muito que tanto ele quanto a Peach não faça merda. Isso. Ih, rapaz. Yoshi ganha uma estrela da sorte. Sim. Também mudou a regra do bloco quadrado. Não preciso mais comprar em loja nenhuma. Ele já está estabelecido dentro do jogo. Só que não vem nem Boo, não vem Bowser, nem Copa. Dessa vez, ou é moeda que você ganha, ou é estrela. Ou seja, bem melhor do que no Mario Party 1. Gypsy and Sauvage. Ou Gypshaw, alguma coisa assim. Eu adoro essa prova também, cara. Essa prova é maravilhosa. O problema é que todo mundo ganha, né? Esse que é o ruim. Não é travesti. Todo mundo curte, todo mundo quer provar. Se você não prova, é porque você é receio. Todo mundo curte um trap. Todo mundo curte um trap. Se você nunca curtiu, é porque tu não ouviu. O trap que eu tô falando não é do travesti. Ô, caralho. Bom, peguei 26 moedas, Peach 11, Luigi 10 e o Yoshi 9. Ou seja, eu peguei moeda pra caralho. É o suficiente já pra eu pegar a estrela. Eu espero que o Mario não me decepcione nos dados e que a Peach não me tire de lá. 2, maravilha. Pode pegar as 15 moedas aí, sem problema nenhum. Aí aqui é o seguinte, galera, ó. Uso o dado de ouro, o cogumelo de ouro, quer dizer. Eu posso bater o dado 3 vezes no mesmo turno. 4. 4. Se eu tirar mais um 4,
Vai tomar no cu, Mario. Bom, é 10, né? Pelo menos é 10. Só que antes... Não, foda-se, deixa eu passar. 4 moedas. Próximo que passar vai ter que pagar 5. Eita porra! Minha mãe chama isso aqui de... É o seguinte, é uma prova em que todo mundo vai ter que apostar dinheiro. No caso, 20 moedas. Só que vai ficar faltando porque o Yoshi e o Luigi não tem. Só quem tem 20 moedas mesmo sou eu e a Peach. Quem ganhar vai ganhar 76 moedas, só que vai ter que dividir com o segundo colocado. Tá? Então vamos lá. Só que o primeiro colocado ganha mais moedas do que o primeiro colocado. Quer dizer, o segundo colocado ganha menos moedas do que o primeiro colocado. Então vamos lá. Day at the Racers. É uma prova de sorte, cara. Você escolhe um desses personagens e quem chegar primeiro ganha. É basicamente isso. Bom, a Peach vai primeiro. Escolheu a geladeira, que a minha mãe chama de geladeira. Bom, ainda bem que ninguém escolheu o Boo, que eu gosto de usar o Boo. O Boo geralmente dá mais sorte pra ganhar. Então vamos lá. Vai, Boo. Vai, Boo, caralho. Boa. Vai. Boa, Boo. Não, Boo! Não, Boo! Segundo. Segundo já tá bom. Eu recupero meu dinheiro. Só que o lead ganhou. Vamos ver no replay. Replay instantâneo. Ó. Um. É. Eu sou o segundo mesmo. A Peach ficou em terceiro e o Yoshi ficou em último com o Bob Ombro. Puta, se eu não tivesse... se o Boo não tivesse tropeçado, eu tinha ganhado essa porra, mano. Vamos lá. Luigi ganha 53, 54. E eu ganhei só 2 moedas mesmo. As 20 que eu apostei. E mais 4. E mais 2 que eu ganhei de alguém aí. Tarde demais, que a Peach já ganhou dinheiro. Vai lá, Yoshi. Ele não tem 5 moedas, ou seja, vai ter que fazer um puta de um percurso pra passar lá. Prova single player, cada um por si. Dizzy Dancing, Dizzy Dancing, alguma coisa assim. É uma prova que você vai ficar em cima de um vinil, provavelmente da banda Dancing. Ele vai te rodar, você vai ficar tonto e vai tentar pegar a cifra que vai aparecer em cima do disco. E por ele estar tonto, ele muda todo o comando do controle. Se eu for pra frente, vai pro lado. Eu tenho que descobrir o comando dele aqui. Caralho, é foda isso aqui. Sai, viado. Mario, caralho. Olha que travesti. Olha que travesti esse Yoshi, velho. Ele me deu uma beiçada, Joe. Essa prova é muito foda, mano. Mas enfim, 3 moedas aí. E agora é a hora do Mario brilhar, caralho. 3. Vai, Mario. Vai, filhão. Boa, moleque. Peguei a minha segunda estrela. Graças aos deuses. E foi pra frente do Yoshi. Foi pra frente do Yoshi, mas ele não tem dinheiro suficiente pra pegar essa estrela. E agora o Baby Bowser vai ficar ali onde eu peguei a estrela. Ok. Ele vai usar a luvinha porque ele quer desafiar alguém. Ele quer ter dinheiro. Ele quer ter dinheiro pra pegar a estrela. Só não aposta 5 de novo, tá? Se você for me escolher, por favor. É óbvio que ele quer revanche. Agora é 10. É uma coisinha legal aí já. Vamos lá. Vamos perder de novo, hein, cuzão? Ai. Respeito que assisti todos os filmes do Pirata do Caribe, cuzão. Me respeite. Pega minhas 10 de volta. Mais as 10 dele. Ah, o dinheiro, inclusive, esse que ele roubou lá no vinil, né? Que ele ficou me dando beiçada. Ele não desiste. Ele é um brasileiro nato. Ele não desiste nunca.
Ele é Billy Armstrong. Bowser Big Black. É uma prova de sorte de novo, cara. É uma prova de sorte. Tipo, a gente vai ter que abaixar a alavanca. E uma das alavancas estão com... Como é que eu posso dizer? Com bomba. Vai explodir a cabeça do Bowser ali. Ai, meu Deus do céu. E vai na ordem do jogo ainda. Eu sou o segundo. Ah, eu sou o primeiro mesmo. Puta que pariu. Tá. Eu vou no vermelho. Ai, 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 ai. Ufa. Tô livre. E o Luigi também tá livre. Vez do Yoshi. Foi no rasinho. Se fudeu. Se fudeu, o Yoshi está fora. Agora é a vez da Peach. Será que tá no rosa de novo, cara? Eu vou arriscar. Não deve estar no rosa duas vezes. Tá duas vezes, caralho. Que lixo, mano. Porra, no rosa duas... Agora vai no rosa, Luigi. Será que tá no rosa de novo, cara? Não, tava no amarelo. Luigi venceu a prova e a Peach fica em segundo. Cara, que bosta, no rosa duas vezes, velho. 24 moedas e a Peach ganha 9, ou seja, só o Luigi mesmo ganhou de verdade porque ela perdeu uma moeda. Art Evil, ou Ivol, sei lá como é que fala o nome dessa prova. Só sei que o Yoshi vai ficar brincando de Robin Hood aí. Robin Hood, eu não sei qual é o nome daquela porra que fica me mexendo com flecha, tá ligado? Ai, sai daqui, o Luigi. Sai, Luigi! Olha como o Luigi é um cuzão do caralho, mano. Bom, agora aguenta, né? Acertou o Boo, ganhou uma moedinha. Acertou o Toad, ganhou duas. Não vai dar tempo. Perdeu, ô trouxa. Ainda bem que eu consegui enrolar ele, pelo menos por um tempo bem considerado, né? Mas ganhamos 10 moedinhas. E Yoshi ganha 3 porque deitou o Boo e o Toad ao mesmo tempo. Golden Mushroom. É uma pena, mas você vai voltar. É uma pena, mas você vai voltar. Então usa o cogumelo em outra oportunidade. 5, muito bom. Vamos roubar o Luigi, né? Que tá cheio da grana aí. E também é o segundo colocado. Vamos ver, 24 moedas. Muito bom, Mario, muito bom. Oh, meu Deus do céu, vem uma estrela, vai vir dinheiro, quer ver? Puta que pariu! Puta que pariu, cara! Terceira estrela do jogo. Isso já me dá uma ajuda monstra, porque se terminar assim... ele vai abrir a porta. Ele vai abrir a porta e pode roubar minha estrela, hein? Se roubar minha estrela, o bagulho vai ficar louco pro seu lado, viu, magrelo? Eu acho que vai tentar ganhar um item. E são itens bons. Quer ver que vai querer a luvinha de novo pra lutar comigo? Eu tô pensando em comprar a luvinha e roubar todo o dinheiro do Luigi, cara. Na moral, ele tá muito cheio da grana. Nossa, o Yoshi tá muito na merda, cara. Ele tá muito na merda. Meu Deus do céu, cara. Ó! Oh. Shock Drop or Roll.
Já deu essa prova já, né? Se não me engano. Sim, agora é o Luigi que vai estar pegando na maçaneta. Deita aí! Saúde. É que a minha mãe sai de casa, ele fica desesperado. Eu não sei o que acontece com esse cachorro! Quase caí. Tem gente dentro de casa e ele ainda fica desesperado, porque minha mãe saiu e meu pai saiu. Ai, quase caí. Ai! Filha da puta! Negativo, menina! Você nunca vai me derrubar neste jogo. Aquieta! Para de chorar! Oxi! Parece uma criança de 3 anos. Ih, tá chegando a hora, galera. Não é mais o Copa, como você pode ver. É o Toad, porque ele fez tantas previsões ruins na temporada passada que ele foi demitido. Então agora é o Toad. Então vamos ver quem ele acha que vai ser o grande vitorioso. Ah, não. Ele vai chamar o Caio, né, do jogo. Ele vai chamar o Copa. Ele não foi demitido, cara. Ele acha que a Peach vai ganhar o jogo. Ele não foi demitido, ele virou comentarista. Ele foi rebaixado a comentarista só, não apresentador. Que fase, hein, meus amigos? Que fase. Bom, agora eu tenho que agir muito rápido. Agora é o seguinte, galera. Faltando 5 turnos pra acabar o jogo, se a gente cair no mesmo espaço, a gente tem o direito de duelo. Eu não sei se isso vai acontecer aqui. Eu tô próximo da Peach. Mas se eu cair no mesmo espaço que ela, eu duelo contra ela. Basicamente isso. E o vai... E tan, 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 tan. O Luigi não pode ganhar isso aqui. Ah, ele vai... Ele não pode nem ficar em segundo, porque corre o risco de ele roubar minha estrela. Ranking and in. Ranking in, alguma coisa assim. A prova da escavadeira. Você tem que ficar pegando os cogumelos tudo com a pazinha, com garfo ali, gigante. Eu particularmente odeio essa prova, mas é o que temos pra hoje. Que não vem, ó. Não vem essas porra, cara. Eu ia trazer pra caralho. Pega os dois. Nossa, Mario! Fiquei em segundo, cara. Ainda bem que a Peach pegou o roxo, cara. Pegar o roxo perde ponto. Por isso que eu não tava pegando o dourado que tava ali. Pego minhas 12. Eu acho que fica com as 28. Luigi não tem mais chance de pegar a estrela. A não ser que ele ganhe a próxima prova. Que seria um problema muito grande pra mim. Ele não vai passar. O Yoshi é o único, o primeiro que conseguiu ir pra esse lado da ilha, cara. Bomber Balls, cara. Bomber Balls tem várias vertentes agora aqui, cara. Tem, no, tem na neve. É, esse daí, ó, que é na neve. Tem no fogo. Só que nesse daí ele escorrega mais, cara. Esse aqui é perigoso. Então vamos lá. Ei, carai, que escorrega isso aqui, bicho. É difícil controlar. Fácil. 10 moedinhas, Luigi não ganhou, ou seja, ele não tem chances de pegar a estrela, a não ser que esse desgraçado tire 1 ou 2. Aí ele tem mais um turno com chances reais de roubar uma estrela. Peach vai... Ah, corre não, filha, corre não. Não corre não. 5, 4, 3. Totalizando tudo, 12. Ah, tá. E se você tira os 3 números iguais, você ganha, acho que, 10 ou 20 moedas. E ela comprou a lâmpada mágica, cara. Comprou a lâmpada mágica. Ela vai voltar. Mas ela vai voltar. E olha aí quem está descendo. A pessoa que bate a boca na privada. 10, muito bom. Não, estou fazendo gameplay. Okay. Estou fazendo gameplay da segunda temporada. De novo eu pisei no Bowser.
Ai, diabo. Oxe, menina. Nossa, vou ter que dar 30 moedas pro Bowser. Dá pra você calar a boca? Obrigado. Tchau, Bowser. Pau no cu. Bom, com isso ele obviamente não tem mais chances reais de pegar a minha estrela. Tomou no cu, mas ele vai roubar minha moeda, óbvio. Ele não é otário, né? Ou seja, além de ter perdido 30 moedas, eu vou perder mais 24, mais ou menos, aí pro 23, pro Luigi. Que fase. Ah, não. Isso, dinheiro. Dê dinheiro pra esse puto aí. Dê dinheiro pra esse porra. Não favorece o jogo, não, cuzão. Ih, rapaz. Dinheiro também. Tá querendo ter sorte assim, ô Yoshi? Se liga, cuzão. Todo mundo contra a minha pessoa e é uma... Não sei que prova é essa, não. Não sei nem pronunciar o nome dessa prova. Kick and Send Cash, alguma coisa assim. Kick and Send Cash. Bom, vou ficar ali fazendo papel de Bowser e... Enfim, vou ficar ordenando o poder da areia. Toda moeda que cai ali no redemoinho é minha. Para de pegar essa colinha, seus desgramados. Olha que como essa Peach é puta, mano. Ah, vai tomar no cu. Caiu só 5 moedas aqui pra mim, o resto tudo comeram, tudo. A prova foi muito boa pra Peach e pro Yoshi. Pegaram 22 moedas, eu peguei 8, o Luigi pegou 7. Isso é uma merda estar nesse buraco, né, mano? Mas enfim. 3 turnos para o final. E ela tirou a lâmpada mágica, obviamente. Não é besta nem nada. A Peach chega a sua primeira estrela no jogo. Vamos ver pra onde vai agora. Ah, Yoshi e a Peach tem chances reais de pegar essa estrela ainda. A não ser que ela tire 5. É 5 que ela tem que tirar? Se ela tirar 5, os dois voltam. 10. Não irá passar. Ah, tá dando esse bloco pra todo mundo? É sério? Pegou 2 estrelas num turno só, ainda pode pegar a terceira. Olha que bosta. Vamos ver o que tem aqui pra comprar. Tindwelic Glove. Eu vou comprar essa porra. Dwelic Glove, Blood Winchester. Vou comprar o Dwelic Glove, é melhor. Aí eu vou fazer um pouquinho mais de dinheiro e usar no último turno. Eu vou fazer um pouquinho mais de dinheiro e vou tentar ferrar com a vida de alguém ali. Só precisa avaliar bem. 8. Hexagonal Heart. mudou o nome da prova, né? A mesma prova do Mushroom Mix-Up. Agora é Hexagonal Heart. Eu acho que é assim que se pronuncia. Rosa. E não é mais água, né? Como vocês podem ver, é fogo. Olha, fui salvo no último instante, cara. Luigi e Yoshi estão fora. Você vai cair, Peach. Você vai cair.
saco, hein? Não chegou a tempo. Entortou o sapatinho. 10 moedas, agora eu vou pra 35 moedas, eu não vou usar agora não. Deixa eu dar mais um tempinho. Deixa eu ver o que a Peach vai aprontar. 10, nossa, pegou. Pegou a terceira estrela, essa prostituta. Tudo isso porque o jogo favoreceu. Com certeza ela tá dando pro jogo, pro dono do jogo. Essa prostituta. Pra onde vai a estrela agora, meus amigos? O jogo tá tirando muito com a cara do Yoshi, cara. A estrela foi pra cima dele. Só em mente isso. Dá mais uma caixa pra ela. Bando de fila da puta. Bando de protofascista. É, não posso fazer a prova porque eu já tô com um item. Mas foda-se. Eu vou juntar dinheiro e vou... Eu vou estupar. Ah, vai tomar no cu toda hora dando essa porra pros outros, mano. Ah, de novo? De novo tá dando estrela pros outros de graça. Agora é a vez do Yoshi. Aqui, ó, que beleza. Se pegar a lâmpada mágica, fodeu. Aí eu vou ter que usar a luvinha contra ele. Graças a Deus não pegou porra nenhuma. Tá de bom tamanho. Que permaneça assim. Esse bando de protofascista. Aí tem que ganhar mais dinheiro pra poder apostar mais no duelo. Plataforma perfil. É a mesma prova que tem no Mario Party 1 também, só que com os detalhes mais diferenciados aí. Até a música deu um acelerado. Ganhei, mais 10 moedas, tranquilo. Porque agora eu realmente preciso de muito, mas muito dinheiro, porque se der ruim... É o último turno, eu vou ter que usar agora de qualquer jeito. Ah não, tem Sunshine sim. Eu não tinha notado isso. Bom, vamos usar o item aqui. Contra quem, gente, eu vou ter que duelar? Pronto. Tudo pronto. Será que mostra? Ah, mostra. Deixa eu ver aqui. É, o Luigi é a ameaça maiorzinha aqui, que ele tem muita grana. Vamos apostar tudo que eu tenho aqui. Tudo que eu tenho. 45 moedas. Vamos lá. Aqui eu sou rei. Aqui eu sou Johnny Depp. 45 moedas minhas, menos 45 dele. Total, dá 90. Eu consegui fazer ali uma boa diferença entre mim e o Luigi, hein? Deixa eu só ver um negócio aqui. Eu tirei 8, né? Não tem como eu cair junto com ela. 2, 4, 6, 8. Porra, se eu tivesse tirado um 10, olha... Tá, mas deixa eu ver onde que eu vou cair aqui. 2, 4, 6, 8. Ah, vou gastar uma moedinha, velho. Foda-se. Muito bom. Agora é a vez do Luigi. Consegui ferrar com o Luigi. Em caso de empate, eu já sei que a moeda vai ser o desempate. Também já passei o Yoshi. Só que agora provavelmente... É, ele vai pagar 5. Vai pagar 5 uma porra. Ele vai pegar todo o dinheiro que tem, ó. Desgraçado.
Não faça isso. Não, espera. Ele vai ficar lá fora latindo igual um filho da puta. Eu sei que ele não quer fazer xixi. Tipsy Tornado também foi importado pra cá. Só que agora tá mais bonitinho, remoduladinho e tal. Caralho. Consegui. 10 moedinhas pro pai. Moedas, ainda tenho menos moeda que o cuzão do Yoshi. Mas eu acho que dificilmente ele não ganha na questão do desempate. Vamos lá, agora é os bônus. Os bônus, eu e a Peach terminamos com mais estrelas. 3 cada um. Yoshi terminou com mais moeda por causa do banco, senão teria sido eu. Agora uma estrela por quem coletou mais moedas em minigame. Geralmente eu ganho essa. Exatamente, eu vou pra 4ª estrela. Próximo. Yoshi. Eu não vi qual era o bônus. Bom. A Peach pode empatar. E se empatar, eu ganho o jogo de qualquer jeito. Quem pisou mais nos espaços de ponto de interrogação? Peach. Ela empata comigo na questão de estrela. Mas como eu tenho mais moedas, eu termino o jogo vencendo. Não adianta o jogo favorecer. O melhor sempre vence. Aí chega o bichinho todo desesperado. Ah, tá acontecendo um negócio, vamos lá ver o que que é. A gente vai ver o que que é. Aí ele tá lá já no bagulho. Roubando ouro. Só que quem tá roubando ouro, de verdade, é o Bowser. É aí que vai mostrar quem foi o vencedor. Tem toda essa cutscene aí que a Nintendo inventou na época. Sou eu, o grande vencedor. Ah, oh, Mario, Capitão Mario. Aí o Bowser vai lá, todo assado, parece meu irmão andando. Uma luta emocionante, cara, olha só. Mario ganha assim, ó. Deu uma espetadinha de leve na barriga do Bowser. E ele é o grande salvador, ele salvou o tesouro da ilha. Bom, Luigi perdeu, Luigi tá fora. Eu tenho que lembrar, cara, porque eu sempre esqueci lá na primeira temporada que foi o último colocado. Luigi está fora. Prometo que eu vou ver aqui quando for gravar a próxima. E eu ganho a primeira com 4 estrelas e mais moedas do que a Peach. E outra coisa legal é isso aí, ó. No Mario Party 1 só coletava o que eu ganhava. Agora não, agora pega tudo que todo mundo coletou. No caso foram 12 estrelas. São convertidas em dinheiro. No total foram 905 moedas coletadas no jogo. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Não se esqueça, se você gostou, daquele like. Se você não gostou, daquele dislike. Se inscreva no canal se você continuar recebendo essa porra desse vídeo que eu faço aqui. Aqui do lado está as plataformas de streaming, que é o Spotify, Deezer, Google Podcast, que agora também eu descobri que eu tô fazendo lá. Não sei como fui para lá, não criei conta nem nada, mas tá disponível lá também. Então, se você tem o Google Podcast, ouça meu podcast por lá. Tá tudo aqui na descrição do vídeo. E os links das minhas redes sociais também estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo episódio. Falou!